Essa é pra quem curte Mario Bros ou Zelda. A Nintendo trouxe uma novidade que vai transformar o jeito como você acorda. O novo alarme da empresa promete deixar suas manhãs muito mais animadas, com o som dos joguinhos favoritos do público. Você vai poder escolher alguma das músicas que mais te lembram a infância, ou de repente, ainda nos dias de hoje. E não para por aí. Esse alarme vai muito além dos sons nostálgicos. Ele tem uma câmera que identifica os seus movimentos enquanto você ainda está na cama, trocando a música com base nos seus movimentos, incentivando assim você a levantar, e ainda desliga sozinho assim que você se levanta. Nada de ter que ficar procurando o botão do soneca meio que dormindo. Esse toque interativo transforma como você começa seu dia. Se você é fã dos personagens da Nintendo, esse pode ser o melhor despertador. Agora me diz, com qual música você gostaria de acordar?